Salve galera, beleza? Vamos lá, eu armei uma estrutura bem caseira aqui para ensinar como é que você vai fazer para emborrachar a sua ferramenta. A gente está usando um maçarico, coloquei umas vasilhas com a tinta. A gente faz todo esse sistema, ó, tem as ferramentas ali. A gente faz todo esse sistema em máquina, entendeu? Mas ensinar em máquina é muito fácil, entendeu? Aí que eu pensei? Falei, cara, não vai adiantar eu ensinar a pessoa na máquina. Se ela vai chegar em casa e vai estar no caseiro. Então eu vou ter que bolar um sistema no caseiro, entendeu? Então beleza. A gente está usando um maçaricozinho como tijão, mas você pode usar aquele maçarico de mão, entendeu? Aquele maçarico de mão que você compra aí baratinho, 25 reais, 54 reais em média. E aquecer o ferro, depende do cabo, depende da espessura dele, entendeu? Aí você precisa chegar na faixa de 200 a 250 graus. Aí você arruma um modo de você medir. A gente comprou um termômetro digital, ó. Ele é baratinho também, certo? Se você não tiver um termômetro digital, você pode fazer um teste. Você aquece até tantos minutos, igual assim, igual eu tô fazendo, ó, e faz um teste para ver, entendeu? Você faz um teste para ver. Dependeu o que der. Ô, Adriano, caladinho. Aí você faz um teste para ver. Aí se ficar frio, ela não gruda, certo? Se ficar quente demais, ela cozinha, certo? Aí ela cozinha, ela esfarinha toda. Então você tem que aquecer por igual, ok? Ah, e soprador térmico daria? Cara, se você tiver um soprador térmico muito forte, sim, você pode ter chegado a dar certo. A gente não fez um teste porque o soprador da gente não é forte o suficiente para isso, tipo um soprador industrial, alguma coisa assim, entendeu? Mas o mais rápido mesmo é no maçarico, ó. Repara o termômetro para vocês verem, ó. Ele varia, ó, de 180 a 250. Então eu sei que eu tenho que aquecer mais a ponta de cima. Eu tenho que chegar uma igualdade, não, ó, 234. Ó. E tá muito frio aqui, ó. 164. Aí eu tenho que ter uma média, entendeu? Tem que ter uma média. Então, mas qual que seria ideal? Cara, de 200 já funciona. 200 graus já funciona. O certo é você tá com 240, 250 graus. Mas 200 graus você já consegue. Menos de 200, depender da espessura do cano, vai dar certo. Depender da espessura do cano, não vai dar. Ok? Então, pelo que vocês estão vendo aí, ó, eu tenho um lado muito, muito quente, ó, com 310 graus. E tem o outro lado com 207, certo? Aí a gente vai esfriar um lado e aquecer o outro, ó. Esfriar um lado e aquecer o outro. Vamos de novo, ó. 225, 270, 300, ó. 270. Ó, então a média aqui tá de 270. E esse lado aqui tá frio. Então quando a gente fala que o emborrachamento, ele é simples de fazer, só que ele é enjoadinho por causa disso. Se você deixar uma ponta mais quente do que a outra, na hora que você mergulhar, ela vai queimar, entendeu? Então você vai perder todo o seu serviço, todo o aquecimento que você fez. Aqui, ó, aqui tá na média, né? 200 e pouco tá na média. Agora eu vou deixar ele dar um esfriado. Vou esfriar ele. Como é que a gente esfria ele? A gente vai passando ele no ar mesmo, entendeu? Ou se tiver um ventilador, você passar um ventilador, entendeu? Funciona também. Aí daqui a gente vai escolher qual cor que a gente vai fazer. Nesse caso aqui eu vou na vermelha, que vai ser mais bacana de ver no vídeo, ok? Vamos lá. Tem como você fazer colorido também. A média... Tô com o termômetro mais longe um pouco por causa da câmera, mas média tá de média da peça, ó.
tá quente, 200 graus, vou mergulhar, não vou deixar chegar no fundo, certo? E vamos lá, ó, mergulhei. Quanto mais tempo eu deixar aqui, mais grosso vai ficar. Então eu não quero um cabo muito grosso, eu quero ele uniforme. Ó, vou vir tirando ele bem devagar, né, bem devagar, para ele não escorrer e para ele não dar marcas no emborrachamento. À medida que eu venho tirando ele, ó, ele vai mudando de cor, ele vai ficando fosco, ó. Aí eu venho tirando o resto. Aí significa que ele já não vai escorrer mais. Ó, eu vou tirando devagar, vou inclinando a haste. Ó, bem devagar. Mais devagar que você der conta. Isso aqui, a máquina já faz isso tudo pra gente, é muito rápido. Mas em casa, como eu falei, em casa você não vai ter a máquina. E mostrar na máquina é fácil. Aí caseiro é difícil. Pronto, ó, tirei, certo? Cuidado com ele agora pra mim não encostar nele. Olha, olha como é que ele ficou, ó. Ele fica fosco, certo, ó. Fica fosco, mas fica bacana, ó. Certo? Aí o que, que eu vou fazer agora? Eu vou entrar com ele no fogo de novo, muito rápido. Pra que, que eu vou entrar com ele no fogo? Pra mim dar brilho nele. Vamos lá, Fernando. Aumenta um pouquinho ele. Ó, vou passar ele no fogo, ó. Uma, duas, três, quatro. Ó, repara que ele sai fumaça, ó. Mas olha o brilho. Foca mais no chão assim, vai dar pra ver. Ó, olha o brilho que ele fica. Certo? Aí ficou alguns pontos sem brilho, ó. Eu passo de novo. E olha aí, ó. Olha como que fica. Pra emborrachar, é isso aí. O segredo que todo mundo guarda em sete chaves é essa aí. A gente fez um sistema caseiro, bem caseiro, para poder fazer o teste para ver se funciona. Porque fazer na máquina, eu tenho certeza que funciona. Beleza? A máquina, eu tenho certeza que funciona. Aí o caseiro que é a história. Então, para você fazer em casa, funciona sim. E é isso aí que você tá vendo, ó. Agora você espera ela secar aqui, prazo aí de uns 10 minutos, e você tá com as ferramentas emborrachadas, ó. Ok? Então, show de bola. Espero ter ajudado bastante gente. A gente vai disponibilizar essa tinta, certo? É uma tinta industrial, você não acha ela em qualquer lugar. E quando você acha ela em 18 litros. E ela é uma tinta que não pode ficar muito tempo, ela vence, ok? E um litro, é, a maioria dos testes que a gente fez, você consegue emborrachar 10 ferramentas. E se você perder, é só você esperar ela secar, passar a lâmina nela, tirar toda a borracha de novo, aquecer de novo e ir lá e mergulhar ela de novo. Não deixa muito tempo que ela vai ficar muito grossa e vai ficar feio, beleza? Então é isso aí, show de bola!